Nayara vem ao vivo com a gente. Nós vamos falar um pouquinho sobre esse caso, né, Nayara, que está agora em evidência. E muita gente não sabe nem exatamente o que é. Qualquer pessoa, por exemplo, pode ter alopecia. Bom dia para você. Oi, Manu. Bom dia para você. Bom dia a todos que nos acompanham no Goiás no Ar. Olha só, Manu, segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, a alopecia ela atinge cerca de 2 milhões de pessoas por ano, viu, aqui no Brasil. Vamos entender melhor qual que é o fator que leva até a doença, como que é esse tratamento. A gente conversa agora com a médica dermatologista, a Maria Elidia Mendonça. Tudo bem, doutora? Tudo bem. Seja bem-vinda. A primeira pergunta da Manu foi: qualquer pessoa pode ter ou existe um fator genético para isso? Então, no caso da Jada Smith, ela tem um caso de alopecia areata, que é um problema autoimune em que o próprio organismo começa a destruir os folículos de pelo. É um tipo mais raro de alopecia, mas com fator genético envolvido. Então, qualquer pessoa que tem essa predisposição genética pode sim desenvolver. Agora você me falava que na maioria dos casos a alopecia acaba atingindo mais mulheres, né? E a gente sabe que também mexe muito com a autoestima, com a vaidade feminina. Como que é esse tratamento? A mulher ela consegue ter todos de volta os fios ou não? Sempre vai ficar ali aquele buraco no couro cabeludo? Então, existem várias formas de alopecia. Todas elas têm tratamento, mas a gente não fala em cura, a gente fala em controle. Com o tratamento adequado, a gente consegue sim aumentar o volume de cabelos. E mais de 90% dos casos de alopecia são casos mais leves, né, em que a gente consegue boa resposta com o tratamento. Cerca de 10% vão ser casos mais intensos, como o da esposa do Will Smith, que acabou optando por raspar os cabelos de uma forma completa. Agora, quem está assistindo a gente, com certeza deve estar se perguntando: alopecia é a mesma coisa que a calvície? Eu consigo, por exemplo, tratar ou resolver o problema com o implante? Então, a calvície feminina, a calvície masculina, é um tipo de alopecia mais comum do que o caso da Jada Smith, né, que é a alopecia areata. Nesses casos, tem sim uma boa resposta com implante capilar. No caso da alopecia areata, que forma as falhas no couro cabeludo, a resposta com implante já não é tão boa, por ser um problema autoimune, em que o organismo destrói os folículos do pelo. Agora, como é uma doença genética, ela começa a surgir a partir de que idade, né? A pessoa começa a perceber que ela vai ter, ou então essa intensidade, ela começa a ficar maior também, depende de outros requisitos, por exemplo, o estresse do dia a dia, ou algum abalo emocional? Então, geralmente começa em adultos jovens, mas até as crianças podem começar com essas falhas da alopecia, e tem relação direta com estresse, com ansiedade. Então, geralmente a pessoa tem o fator genético, e aí por um motivo de estresse, de ansiedade, ela vai desencadear a doença. Pois é, e aí o pessoal também que está assistindo a gente se pergunta, claro, sem falar valores, mas é um tratamento muito caro? É um tratamento disponível também na rede pública de saúde, doutora? O tratamento envolve medicações tópicas de aplicação no couro cabeludo, medicações orais, que tem sim um custo acessível. E existem outras opções, como laser, aplicação de ativos na pele, o próprio implante capilar, que aí já são tratamentos de custo um pouco mais alto. E a gente sabe que além de afetar a estética ali, né, o visual também afeta bastante o emocional dessas pacientes e desses pacientes? Com certeza, né, gente? A queda de cabelo, ela afeta muito o emocional, principalmente das mulheres, porque o cabelo, ele é um símbolo da feminilidade, né? Então, na situação do Oscar, muita gente deve ter pensado, ah, uma reação desproporcional. Mas as doenças de pele, de cabelo, elas são doenças visíveis, que estão ali à mostra. Então, geralmente, quem sofre com elas já carrega uma carga emocional pesada, né? A gente tá vendo ali nas imagens que formam os buraquinhos, né? Pra quem tá assistindo a gente, às vezes pode estar perguntando, nossa, eu tô tendo queda de cabelo, mas no caso da alopecia, é muito específica a forma que cai, doutora? No caso da alopecia, ocorrem falhas no couro cabeludo. Geralmente são manchas, são áreas arredondadas que ficam sem cabelo nenhum. Tá certo, doutora. Muito obrigada, viu, pelas suas explicações.
A médica dermatologista, então, Maria Lígia, explicou para a gente, tirou algumas dúvidas aí, Manu, né? Uma doença genética começa a se manifestar na adolescência, geralmente atinge, segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, cerca de 2 milhões de pessoas por ano aqui no Brasil. Tem tratamento, também a pessoa consegue tratamento na rede pública. E, claro, tem um emocional que fica muito abalado. Então, a gente também pede essa solidariedade, né, para quem se depara com um novo, com uma situação parecida com essa. Tem que respeitar, né? Não tem que tratar como igual todo mundo, Manu. Sem dúvida, Nayara. Obrigada. Eu agradeço muito a doutora Maria Lígia pela participação. E ela falou uma coisa que é fundamental. Essas doenças que envolvem pele, cabelo, elas são expostas, né? Então, não dá para se esconder. Às vezes a pessoa está de mau humor ou está com uma depressão, por exemplo, né? Não subestimando, tá, gente, as outras doenças. Você, às vezes, dá uma disfarçadinha, mas aquela doença na pele, no cabelo, isso tem que ser tratado, né? Ou, se a pessoa não consegue o tratamento, ou se a pessoa não está conseguindo, mesmo com o tratamento, mudar esse quadro, isso tem que ser respeitado, né? E talvez isso tenha desencadeado aquela atitude tão agressiva que, por alguns, foi tão julgada pelo Will. Agora, a esposa é linda, né, gente? Ela conseguiu driblar tudo isso, colocar acessório na cabeça e tem um olhar maravilhoso, né? Que bom que ela conseguiu dar a volta por cima. Mais uma vez, obrigada, doutora, pela participação.